Prontinho, concluído aqui o processo. Como eu falei, tava faltando a água. Deixa eu mostrar aqui bem direitinho, bem pertinho. Tá aí a vasilhinha com a água, tá aqui os ovos. Como foi dito, de galinha caipira e pata. Agora é só aguardar que nasçam os pintinhos. E é isso aí, gente, ó. Chocadeirazinha simples, caseira, fácil de fazer, custo muito baixo, acessível a qualquer pessoa. É só fazer e pôr em prática aí. Com certeza vai funcionar também. Agora vamos aguardar que os pintinhos nasçam e eu vou mostrar a vocês o nascimento de cada um. Oi, família! Gente, hoje estamos em casa, né, Nicolas? Vou fazer o segundo tutorial. Nós vamos fazer mais um vídeo aqui pra vocês falando a respeito de quê? Da chocadeira. Ovo e pata de galinha caipira. Isso, hoje nós vamos colocar os ovos pra chocar. Hoje nós colocamos, nós temos aqui, ó, esses ovos de cima aqui, ovos de pata, e os ovos aqui de baixo de galinha caipira. E galinha caipira e de ovo de pata. Ela é ali. Pronto, por que nós vamos mostrar pra vocês? Pra mostrar como realmente funciona, né? A nossa chocadeira, ó, na bacia, né? O primeiro passo que nós fizemos foi o quê? Eu fui ali na frente, na rua, mais o Nicolas, no terreno baldio, né, Nicolas? Que tem aqui. A gente foi pegar... Onde é o caminho da escola? É, no caminho da escola. Nós fomos pegar a areia. Aí essa areia nós já colocamos aqui dentro, a gente tentou tirar as pedras. Como dá pra ver, ainda tem muita pedra dentro, né? O tamanho das pedrinhas. Não empata não a pedra, eu vou até deixar essa pedrinha aqui. A areia na bacia é só para os ovos não ficar se mexendo, né? Não ficar rolando para um lado e para o outro, né, Nicolas? É isso? É assim. Não é assim que funciona? É. Aí o que a gente vai fazer agora? Nós vamos pegar essa caneta e vamos riscar com o X, com o que a gente quiser, né? Que é para poder colocar aqui. Aí, deixa só o papai terminar de explicar. Coloca aqui, né, o ovo. Aí... No outro dia eu vou ter que virar o ovo, então eu vou vir e vou colocar para baixo. É só para fazer a marcação, para a gente ter esse controle da maneira como o ovo vai estar. Se ele tiver assim, né, vou ter que virar para o outro lado. É só para marcar, para a gente ter um controle de virar o ovo no dia e no outro, né? É, todos os dias a gente tem que estar virando os ovos. Então eu fiz um X, aí vou colocar aqui o ovo. O Nicolas quer fazer o N, então o Nicolas faz o N. O N de quem? O N de Nicolas. Lembrando, a marcação é só pra quê? Pra gente ter o controle de estar virando os ovos todos os dias. Né, Levi? Tu quer riscar também? Deixa o papai, já fez o N? Olha aí, que N bonito. Será que dá pra ver? Olha que N top que tu fez, o N de Nicolas. Deixa o papai riscar. O L de Levi? É. Pronto, vai fazer o L de Levi? Vou te dar. Então, faz aqui o L. Ah, eu vou fazer. O L de Levi? Espera aí, Levi, calma, fiquei. Tem que ter cuidado pra não quebrar, tá bom? Bom? Pra não quebrar. O Ed Levi, muito bom. Ó, colocando os ovos de pata no centro. Deixa o papai colocar os outros bem rapidinho. Pra gravação não ficar muito grande. Tem quantos ovos? Conta aí, Nicolas. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Deixa eu ver aqui, tem 8, cara. 2, 4, 6, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tem 8 ovos de pata. E 10. Vamos ver quantos ovos de galinha caipira. Eu vai, 1. Eu faço o 0. 2. Quer fazer o 0? 2. É, meu amor, cuidado pra não quebrar o ovo da patinha. 2. Eu só faço da galinha caipira. 3, eu deixo tu fazer. Peraí, deixa eu só colocar aqui bem rapidinho. 4. Vamos ver, 5. 6, aí bota do ladinho do outro. 7. 8. 9. 10. 11. 12. Tá da frente, Levi. Senta, meu amor, senta. Fica no meio, não. 12. 13, deixa eu já. 14. Vai ser 15 ovos caipira. Tá aí, o Nico vai fazer o último. Fez o quê? Um sol? Sol. Pronto, tá ó. E o H de pai? O H do pai, é? É. Ah, Levi, sai do meio. Quatro.
papai. Pronto, gente, ó. Deixa eu... Trabalha, não vai ficar mais não? Então deixa eu fechar a porta. Deixa eu tentar mostrar aqui, ó. Pera aí, Nicolas. Dá pra ver aí, ó. Aí, pronto, ali, ó. Tem 8 ovos de pata. Não risque mais não, amor. 8 ovos de pata. Tem quantos ovos de galinha caipira, Nicolas? Tu lembra? 15 ovos caipira. E 15 ovos de galinha. Tira o pé, meu filho. Deixa eu botar no chão. 15 tira aí. Ovos de galinha pata. Caipira. De ovos de pata. Pronto. Aí, ó, só pra provar como funciona, né? A nossa chocadeira, ela funciona realmente. Nós vamos chocar agora ovos de galinha caipira e ovos de pata. Eu vou ter que cuidar dele. Na próxima vai ser ovos de gança. Que? Né? Que a gança, ela tá pondo, aí eu tô juntando os ovos lá no sítio e vou colocar pra chocar também. Deixa eu pegar a tampa. Vai, Nico, sai aí, seu papai colocar a tampa. Ai. É, vou pegar a tampa, meu filho. Ai, meu filho, levanta. O Levi já sabe que tem que pegar a tampa da chocadeira. A nossa. Oi. Pra concluir aqui a nossa filmagem, né, Nicolas? Nós vamos dar início aqui ao processo de. Vamos colocar aqui a luz, ligá-la. Vamos colocar. Colocar a luz pra funcionar. Deixa eu só dar um recado. A primeira vez que eu coloquei essa chocadeira para funcionar, como era um teste, eu liguei ela e eu coloquei um pano por cima. E o que que aconteceu? Os ovos, eles esquentaram demais, porque eu não tenho termostato, né? Eu não tenho um termômetro para estar medindo a temperatura. E essa lâmpada aqui, ela esquentou bastante. E o que que aconteceu? Alguns ovos, eles goraram, né? Não prestou. Só nasceu da primeira vez, nasceu 8 pintinhos. E dessa agora, como eu já sei, já é a segunda vez que eu vou colocar ela para funcionar. Eu vou colocar, mas não vou colocar ovo de ganso também. Pronto, eu não vou colocar o pano, eu vou deixar ela assim. E também... O que que tá faltando, Nicolas? Água. Eu vou ter que colocar água, pessoal, para poder... Eu vou puxar a água. Pronto, a água vai ventilar, né? Vai ficar um pouquinho úmido e ajudar na hora que os pintinhos for nascer. Né? O ovo, a casca do ovo, ela, com a água, com a ajuda da água, ela vai ficar úmida, vai amolecer um pouco e ajuda o pinto a nascer. Aí, então aí, ó, é só isso. Agora eu vou colocar a minha chocadeira para funcionar e aguardar quantos dias para nascer os pintos. Galinha caipira vai ser 21 dias e os ovos da pata demoram um pouquinho, né? Aí é só aguardar, os pintinhos vão nascendo, eu vou tirando eles daqui, colocando ali no lugar e daqui eu levo pro sítio. Né, Levi? Não leva não. Pronto, não, meu amor, mas não vou usar esse copo não, vou pegar outro copo, tá bom? Vou pegar uma vasilha diferente, certo? Deixa o papai ligar. Ó, Levi, papai vai ligar, viu? Já vim aqui, vou ligar a chocadeira. Pronto. Deixa eu ver aí, Nico, ó, vai mais pra um pouquinho. Eu quero ver. Pronto, mas meu filho ficou no frente da gravação, vai pro ladinho um pouquinho. Pronto, gente, funcionando aqui a nossa chocadeira, né, Nicolas? Agora a gente vai só aguardar e lembrando, todos os dias eu venho aqui e dou uma viradinha nos ovos, né? E é isso aí, gente. Esse foi o nosso vídeo. A gente vai ficar por aqui, né, Levi? Vamos ficar por aqui aguardando que nasçam os pintinhos. Fique com Deus. Espera aqui no canal Família Souza. É, abaixa um pouquinho, ó. Não, tá, não saiu tá, sai da gravação. Espera aqui no canal Família Souza. É isso aí, fique com Deus, um abraço. Não se esquece de dar aquele joinha, divulgar nossos vídeos pros seus amigos, pra todo mundo aí. Ajuda o nosso canal a crescer, cuidado do jeito que você quer energia. Fique com Deus, um abraço, até o próximo, né? Dá tchau aqui, gente. Dá tchau, pessoal. Tchau. Canal Família Souza. Se inscreve aí no canal Família Souza. Muito